Oi, eu sou a Lu, você quer se divertir? Então vem! Gente, eu agora tô aqui com minha mãe. Oi, gente! E hoje eu vou ensinar ela a fazer slime. Então a gente tem aqui a cola, as tintas vermelha, laranja, rosa e verde. Daí a gente tem um ativador, os pratos e as colheres. Agora a gente vai colocar a cola. Vamos colocar a cola. Como que é isso mesmo, Luana? Abriu. Coloca a cola. A cola toda? É, a cola. Agora ainda escolhe uma tinta, mãe. Escolhe qualquer uma. Vai. Escolhe essa. Essa? Essa. A laranja. Laranja. A vermelha. Então vamos lá. Coloca tudo, Luana? Não? Ah, tá. Já ia colocando tudo. Mãe! Tá bom. Tá bom? Agora a gente vai misturar. Isso aqui. Olha aqui, Luana. É assim mesmo? É, mãe. Só não pode ficar a parte branca. Ah, tá. Misturar. Agora a gente vai colocar o ativador. Ok? Ok. Vai. É só um pouquinho. Vai. Ah, tá. Você só vai colocar um pouquinho. É. Eu tenho que pegar aqui, Luana? Pode pegar, mãe. Vai, agora mistura. Nossa, o negócio tá ficando meio que... Tá líquido? Eu tenho que colocar um pouquinho mais aqui. Não. Vai misturando, mãe. Vai, mistura. A minha tá ficando dura. Não. Tá ficando ótima. É fazendo assim pra ver se tá na consistência. Ai, não. O pratinho quebrou. Tô vendo, mãe. Luana, eu tô conseguindo mais não. Pode misturar. Pode misturar, pode. Olha, Mãe! Vai, continua a misturar. olha, Lu, não tô conseguindo não. Agora pega na mão, só tá boa, mãe. Essa já tá boa? Vai, agora Vai, só faz o que agora? Mãe, senhora, pega na mão e só faz assim, vai. Faz assim na mão. Toda na mão? É, mãe. Vamos lá. Ai, meu Deus, socorro, peraí. Pronto. Tá grudenta? É só você não misturar mais. E aí, Luana, eu peguei. Ai, socorro. Chega, Luana. Pode misturar. Ai, Luana, o quê? Pega da colher, mãe. Você não mandou eu pegar tudo na mão? Tô pegando. Pode pegar. Socorro, Pega Luana. da colher aqui. Mãe. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Luana, eu não tô conseguindo, Luana. Vai, até vai conseguir. E agora? Como é que eu vou Mãe, fazer só aqui? misturar. Vai tirando assim, vai. Eu Misturar vou colocar agora. aqui de novo. Não, mãe, a senhora vai ter que misturar, ué. Hã? Pega tudo. Ai, eu não estou conseguindo, gente. Calma. É só a senhora misturar, vai. Vai dar certo. Mistura. Que nojo. Olha isso. Nossa, Luana, socorro. Ai, meu Deus. Isso aqui deu certo, Luana? Dá certo, é só a senhora. É um pouco que vai dar certo, ok? Aqui, ó. Mas já tá... Parecendo as aranhas. Jesus! Calma. Vixe, misturou!
Ai, meu Deus, agora... Vai, ó, mãe, olha a minha, olha. Aqui, tô conseguindo, Lu. Olha a minha, Ai, tá meu vendo? Deus, o que eu fiz aqui? Olha a minha, tá vendo? Tá desgrudando da mão, olha. Tá desgrudando, Lu. Tô conseguindo. Ui. Eu estou conseguindo, Lu. Puxa, pode puxar, vai. Vai puxando. Ah! Aí eu puxo de uma mão, Mas, mãe, aí gruda na outra mão. mãe, sério, tem que puxar assim, ó. Puxa uma, puxa outra. Puxa uma, puxa outra, tá bom? Aí vai desgrudando da mão que tem mais. Pode pegar mais. Aí o prato. O prato é só, quando ficar boa, é só a gente pegar, é. Ó, a minha já tá tá. ficando no ponto, quase. Já tá quase parecendo um slime. A minha também tá ficando legal. Ué, tá parecendo um slime, né? Só falta a senhora mexer mais pra ficar mais ainda, tá bom? É fácil, né, Lu? Gente, se vocês gostaram desse vídeo e vocês querem que eu faça com outra pessoa, vai lá no meu Instagram, @diversão com Lulu, e coloca várias sugestões. Olha, mãe, olha! Nossa, a minha tá não, mano. Ajuda aqui. Olha aí, Luana. Estou conseguindo. Agora você tá conseguindo, né? Ih, Tô pegando a minha. Ó. Consegui. Mãe, agora. Mãe, mistura, tá? Mistura. Mãe, faz assim, ó, com a mão, olha. Não liga assim, ó, vai, pode fazer. Nossa, é mais fácil. Tá vendo, mãe? Daí quando ficar no ponto de slime, daí sim a senhora pode desgrudar dos dedos, tá? Acho que eu já consegui. Não, mãe, eu não consegui não, ainda falta um pouco. Gente, tá dando certo, olha O meu isso. também tá dando certo agora, Lu. É porque já vai Eu acho, né? Tá dando Tô certo. tentando. Mãe, é só a senhora desgrudar que tá dando certo. Ai, meu Deus. Agora é só a senhora desgrudar daqui, ó, desse que caiu. Calma aí, entendeu? Luana. Olha aqui, pegando o prato. Agora tá ficando melhor. Depois do ativador. Ai, meu Deus. Ai, que legal. Tá gostando? Agora pega do prato, mãe. Calma aí. Avisamos a O ativador. meu tá ficando legal também. Ai, meu Deus. Agora é só desgrudar. Olha lá, Luana. Consegui. Ai. Ah! Gente, tá super bonito, olha isso. Olha, vamos ver se faz clique? Vamos ver se faz. Tá ouvindo, gente? Olha isso. Nossa, que bom, gente. Olha isso. Ops. Olha aqui, né, viu? Nossa, Lu. O meu também tá ficando legal. Agora bora misturar? Vamos misturar. Ai. Nossa, o que vai dar, hein, Luana? Ah! Deixa aqui, mãe, pra gente misturar. Vou partir, ó. Aqui. Só um pouquinho mais. Gente, olha isso.
Olha, eu acho que ficou laranja. Nossa, tá a laranja meio vermelha. Laranja meio avermelhada. Yeah! Conseguimos, Luana! Bora tentar fazer uma bolha? Vamos. Bolinha. Espalha aqui, ó. Né? Gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo meu, compartilhe com seus amigos, segue o meu Instagram e o Instagram da minha mãe. @Vasconcelos Vieira. E tchau, tchau da Lulu! Tchau!